E aí pessoal, tudo bem? Estamos aqui para mais um vídeo. No vídeo de hoje, a gente vai gravar um pequeno vlog, tá? A gente vai até uma cidade mais próxima aqui num evento e a gente vai estar gravando alguns detalhes e tudo mais. A gente vai num encontro numa igreja. Então, peço para vocês aí ir acompanhando o vídeo. Caso não seja inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, avalie o vídeo com o seu gostei e bora pro vídeo. A Letícia já tá chegando. E a gente vai dar sequência no vídeo aí. Valeu? Então vamos lá. Meu Deus, aqui estará em sua mão e
Então, pessoal, agora a gente para para fazer uma boquinha. Acabou o culto agora. Não deu para mostrar muito lá dentro, mas o que deu para mostrar a gente passou aí durante o vídeo. Então, vamos comer lá um pouquinho agora. Acompanha aí. Tá? Bom, pessoal, estamos chegando ao fim do vlog aí. A gente tá indo embora agora, já é por volta de quase 11 horas da noite. Rumo à nossa cidade de novo. Acompanhe o restinho da viagem, beleza? Abraço a todos aí e até o final do vídeo. O que você achou do culto hoje? Foi top demais, amor. Muito bom, né? Muito bom, nossa, maravilhoso.